Alô, bom dia. É um grande prazer para mim estar aqui hoje. É a minha primeira participação de um LACNIC. Não teria sido possível sem minha equipe de trabalho. Lucas, com quem participei de no Instituto Federal da Paraíba, com uma palestra, e com Henri Alves Godoy e Alejandro Guevara, que me apoiaram. Sem eles, eu não estaria aqui hoje. Muito rápido e brevemente, ouvimos muito nas conversas, nas palestras de Wesley, Alejandro, e Alejandro Acosta. Para conseguir uma implementação final e bem-sucedida do protocolo IPv6, é preciso fazer um planejamento detalhado e organizado, levando em conta principalmente aspectos que participam na troca de mensagens entre os dispositivos, especialmente levando em conta aspectos de segurança. Uma das limitações que encontramos na hora de testar IPv6 é contar com ambientes de teste. Então, esses ambientes de teste são os que vão nos possibilitar testar incompatibilidades que os equipamentos de conectividade tenham, bem como analisar também aspectos de segurança. Dessa forma, a proposta deste trabalho é disponibilizar um ambiente de teste baseado na ferramenta de virtualização das redes Container Lab, que vai possibilitar entender e analisar o funcionamento de IPv6 no processo de alocação de endereços IP a dispositivos finais, com a alternativa SLAC. Esse é o foco de nossa proposta de trabalho. Não é apenas um ambiente de teste, mas também está voltado para ser usado nas capacitações. Eu uso nos cursos da minha universidade, também agora para organizações governamentais e operadores de redes que impulsionam a implementação final de IPv6. A ferramenta que usamos é Container Lab. Eu tive a sorte de participar de um webinar ministrado por Alejandro Acosta e Alejandro Guevara. E quando eu vi, eu pensei, essa vai ter que ser a minha próxima ferramenta. Fiquei muito encantado. Rapidamente, o Container Lab possibilita a virtualização de redes baseado em containers Docker. São muitas as versões de sistemas operacionais que podem ser virtualizados com base nos nós Linux. Dentre eles, o Nokia SRL são os criadores. O Container Lab nasce como uma proposta dos engenheiros da Nokia. Convido vocês para, se vocês visitarem o site do Container Lab, vão ver que vai se atualizando a cada dia e cada vez são mais os sistemas operacionais que vão se integrando. Também tem outros baseados em máquinas virtuais, como Dell, Cisco, Microchip e outros. Uma das principais vantagens do Container Lab é que possibilita compartilhar e colaborar as topologias por meio de repositórios Git. Uma outra característica importante é que possibilita a criação da topologia por meio de arquivos YAML, e eu vou definir como eles vão ser, quais vão ser os dispositivos, como é que vão fazer a interconexão. Eu venho do mundo do Gênesis 3 e foi uma mudança radical sobre a forma de pensamento do Container Lab e a implementação de topologias. Quando o ambiente de teste, eu precisei Ubuntu, Docker, precisei integrar um analista de tráfego, que é o Edge Shark, que se integrou perfeitamente e possibilitou analisar o tráfego de Docker. Depois de muitos testes, escolhi Nokia SR Linux, que numa mesma imagem estabelece uma instância como switch ou como router, o que foi uma grande vantagem. Tive que customizar um Docker porque precisava de uma ferramenta que simulasse ataques e
Aí eu pensei em usar um distro mínimo de Cali, que eu instalei umas dependências com THC e IPv6 e a ferramenta IPv6 Toolkit do Fernando Gont. Com isso eu tinha todo o meu cenário, um exemplo da definição de topologia podem visualizar com cláusulas, nós, imagens, arquivos de configuração, tudo isso Container Lab interpreta e vai gerar essa topologia que vocês visualizam do lado direito. Especificamente a demo do laboratório que eu vou mostrar agora está formado por incluir, entender como funciona capturando tráfego, mensagens de router advertisement e router solicitation, mas principalmente router advertisement. Com base nessa captura, eu vou determinar, com base na análise dos campos do cabeçalho, eu vou determinar que um nó conectado a uma porta, que eu vou definir uma política para ele, esse nó eu não vou permitir fazer router advertisement, porque ele poderia executar essas ferramentas de ataque simulando ser um router que anuncia essas mensagens para provocar que os demais equipamentos conectados à LAN venham autoconfigurar seus endereços IP. Somente numa porta onde eu conectei o router legítimo, esse router é que vai poder fazer o router advertisement. Esse é o princípio da prova, do teste. E depois eu ampliei com base em outros RFCs, eu ampliei o segundo cenário. Baseado no RFC 7113, baseado usando Station Headers para alterar esse ataque. Station Headers, desculpa, e pude mitigar o ataque dessa forma. Vou mostrar rapidamente ao vivo. Você vê minha pantalla? Conseguem visualizar a minha tela? Agora sim? Perfeito, graças. Perfeito, obrigado. Então. Tenho vários terminais que estou fazendo login por SSH. Obrigado. Especificamente, essa é a regra que eu tenho configurada no meu dispositivo Nokia SRL, onde eu criei duas instâncias. A primeira, para mitigar o ataque de Next Header, que o atacante pode enmascarar no próximo campo, e entrada 100. Eu faço um log para ver de onde vem o ataque, o que ele vai fazer. Aqueles vai jogar fora, aqueles que batem com match next header 58 e com type 134, que é um route advertisement. Isso atribui as portas que fazem host. Então, de um PC que tem instalado Kali Linux, onde eu não configurei a regra para mostrar que o ataque funciona, o que esse ataque vai simular ou anunciar, o prefixo 2001-8-DBDD, desculpe, ele fala muito rápido, vai ter um efeito nesse outro nó. De fato, aqui eu posso visualizar o DDD1, as 8C1 e assim por diante. Vou fazer ETH1 down para limpar. Aqui vejam que ainda não recebeu, não conseguiu autoconfigurar o IP, até que recebe o router advertisement
Esse é o seu IP legítimo. Eu vou fazer o mesmo ataque do PC1, que está conectado a uma porta onde tem a regra aplicada. E não deveria afetar o PC3. E vemos que efetivamente não conseguiu autoconfigurar o endereço IPv6 global. Repito, isso tudo, essa é a etapa 1. Eu vou testando as diferentes alternativas das duas ferramentas, THCP IPv6 e IPv6 Toolkit, analisando o tráfego para o qual tenho a possibilidade, levantando o X-Shark, de fazer a captura do tráfego de todos os nós virtualizados dentro dos containers. Isso seria toda a minha apresentação. Fico aberto para perguntas. Pode chegar na última site, de página. Muito obrigado pela apresentação, Ernesto Sanches e Silvio Lucas. Será que alguém tem uma pergunta? Gostaria de chegar no microfone, aqui vem chegando. Olá, bom dia. Alejandra Costa, do staff do LACNIC. Queria parabenizar Ernesto e Cláudio. Pelo menos sei que Ernesto esteve muito envolvido, como todos viram. Eu sei que você fez com muito entusiasmo todo esse projeto, o trabalho está no canal Discord, onde temos uma discussão sobre o assunto. Eu só queria parabenizar você pelo seu trabalho e convidamos todos os que não conhecem Container Lab que deem uma olhada, para que é uma ferramenta fantástica. Muito obrigado, Ernesto. Muito obrigado a você, Alejandro, por todo o seu apoio. Não temos perguntas remotas. Lembramos uma vez mais aos participantes remotos que podem estar conectados e fazer as perguntas na parte de perguntas e respostas da plataforma de Zoom. Então, muito obrigada, Ernesto e Silvio. Uma salva de palmas para eles, por favor.